To all the people all around the world, ooh la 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 la. Oh yeah. Ooh la la la, I love you baby. Ooh la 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 la, love me tonight. Ooh la la la, I love you baby. Ooh la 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 la. I got your love, you got my mind. Can take my hands, but you won't take my life. Don't waste my time. Bring me your love, and baby, you can be mine. I never wanted this could happen to me, but I feel your love is right, and I will always be there. Yeah. You got to be a friend, got to be right. Don't hurt me, boy, then I will say goodbye. Don't bring me down, don't stand so close. Oh, baby, don't fool around. I never wanted this could happen to me, but I feel your love is right, and I will always be there, yeah. Ooh, la, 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 I love you, baby. Ooh, la, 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 love me tonight. Baby, gotta love me tonight, it's alright. Cause only you, baby, you know you make it right. My blood pressure rising, yeah, yo, I'm getting hype. I don't know why, I know you think I'm obsessive. The type of guy that could be over possessive. Giving all that I can give, best wishes on how we live. Just us two, is it really true? Love me tonight until the skies turn blue. Tonight is the night, so tell me what you wanna do. I never wanted this could happen to me, but I feel your love is right, and I will always be there, yeah. Ooh, la, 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 I love you, baby. Ooh, la, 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 love me tonight. Ooh, la, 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 I love you, baby. Ooh, la, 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 love me tonight. Ooh, la, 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 love me tonight. Ooh, la, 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 I love you, baby. Ooh, la, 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 ooh, la, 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 love me tonight. Shake, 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 Bahia. 87,9. É a nossa voz, mais informação, é mais cultura e lazer, é educação com prazer. A gente tá com a bola toda. Cactus FM. Nossa voz tá na área, nossa rádio é comunitária. Nossa rádio é comunitária. A diferença está no ar. 87,9. We'll be right back.
Pronto, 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 já estou aqui, já está começando o nosso bate-bola musical. Boa tarde, você que está aí me acompanhando pela live, pelo WhatsApp, por qualquer meio de comunicação. Boa tarde para você, obrigada pelo carinho da tua audiência. Está começando mais um bate-bola musical comigo aqui no comando. Agora 5 horas e 5 minutos, né? Hoje, dia 1º de novembro, isso mesmo, já, Anne, já dia 1º de novembro, gente, olha só, novembro já se inicia. Hoje é dia mundial vegano, né, World Vegan Day, dia de todos os santos. Hoje aí os homens dizem que hoje é o dia deles, né, diz que as mulheres têm o Dia Internacional das Mulheres e diz que o dia 1º de novembro é o dia dele, de todos os santos. Vai que cola, né, vai que cola. Hoje é dia de todos os santos, dia de Caelite na mitologia celta. Os aniversariantes famosos hoje, o cantor Anthony Kiedis, o dramaturgo Gilberto Braga, o ator Lázaro Ramos. Acontecimentos marcantes aí nesta data: morreram o escritor Lima Barreto, ele que nasceu em 1881 e faleceu em 1922. O piloto do Enola Gay, que despejou a bomba atômica sobre Hiroshima, Paul Tibbet, que nasceu em 1915 e faleceu em 2007. Em 1894, foi fundado o Instituto Histórico e Geográfico de São Paulo. André Gonçalves e Américo Vespúcio descobrem a Baía de Todos os Santos, isso em 1501. Registro de patente do sutiã em 1914. Primeira explosão da bomba de hidrogênio em 1952. Religião aí, dia de todos os santos. O pensamento do dia: por mais que eu saiba, sempre haverá muito mais para saber. Sábio não é quem sabe muito, quem acumula conhecimentos, mas quem usa bem aquilo que sabe. Só os tolos sabem demais, viu aí, né? Olha só, de novo para você aí, você que não ouviu ou não entendeu direito, deixa eu repetir para você aqui, ó. Por mais que eu saiba, sempre haverá muito mais para saber. Sábio não é quem sabe muito, quem acumula conhecimentos, mas quem usa bem aquilo que sabe. Só os tolos sabem demais. Você nunca deve achar que você sabe demais. É sempre bom aprender um pouco mais, viu? Pois é. Olha só, pelas ondas de paz da Rádio Cactus FM, a sua 87.9, com a melhor, está começando o nosso bate-bola musical. Hoje, com muito que estamos munidos de informações sobre futebol. Pois é, sobre futebol, tá tendo jogo agora, o São Paulo tá ganhando do Flamengo, tá? O São Paulo tá ganhando do Flamengo, a classificação neste momento tá Internacional 35 pontos, Flamengo 35 e o Atlético Mineiro 32. Lembrando que o São Paulo ainda tem dois jogos a menos, né? Dois a três jogos a menos, acho que três jogos a menos do São Paulo, isso, três jogos a menos do São Paulo aí, que ainda falta pro São Paulo jogar ainda nesse primeiro turno. Estávamos aqui pensando quem iria terminar esse primeiro turno aí campeão, né, gente? Campeão do primeiro turno. A disputa estava aí entre Internacional, Flamengo, Atlético Mineiro e o São Paulo também. Porém, o Inter perdeu ontem. O Flamengo está perdendo agora para o São Paulo e o Atlético Mineiro joga amanhã. O Atlético Mineiro ganhando, o Atlético Mineiro vai a 32 pontos, tá? O Atlético Mineiro vai a 32 pontos, pode passar o Flamengo no saldo de gol? Pode sim, tá? O Atlético Mineiro tem um saldo de gol positivo de 11, e o Flamengo agora de 10 e o Internacional de 14, né? Pois é, difícil a situação aí, né? O Flamengo tava dependendo dele e tá perdendo. No Brasileirão Série B também, gente, tá... deixa eu dar uma olhadinha aqui, teve jogos ontem, hein? Jogos ontem, vai ter jogo hoje, vai ter jogo amanhã também. Também vamos passar o Brasileirão Série C aqui, tá tendo jogo nesse momento, o 13 tá ganhando do Ferroviário, 0x0 Criciúma e Tombense, o Boa tá empatando com Londrina em 0x0,
E o Ipiranga tá ganhando de 1-0 do São Bento, tá? Daqui a pouquinho eu trago mais informações para vocês aí sobre futebol. Eu vou aqui rapidinho para um bloco de apoio comercial, um bloco de apoio cultural, e eu volto daqui a pouco. Não sai daí não, fica comigo. Agora 5 horas e 10 minutos, 5 e 10. Amigos e minhas amigas, mais uma vez estou concorrendo para o vereador Chique-Chique. Eu, como aprendi com o Raul Braga, minha meta sempre foi trabalhar para os mais carentes, as pessoas mais necessitadas. Por isso mesmo... Venha fazer parte das empresas que apoiam os projetos de nossa rádio. Traga o seu apoio cultural. Ele é fundamental para oferecermos uma melhor programação para os seus clientes, nossos ouvintes. Na Cesta do Povo você encontra tudo em um só lugar. Disponibilizamos de açougue, frios, padaria, hortifruti e um excelente serviço. Para sua comodidade, entregamos suas compras a domicílio. Nosso prazer é atender bem você, cliente amigo. Barato é na Cesta do Povo. Aceitamos os cartões Alelo, Abra Apetite, todos os cartões Visa, Master e Cielo e o cartão Credit Cesta. Venha pra Cesta do Povo, você também! Nada está mais na moda do que cuidar da saúde. A Academia Estilos, há 36 anos fazendo a diferença. Quer mais saúde, disposição e bem-estar? A Academia Estilos traz para você musculação, judô, jiu-jitsu, muay thai, treinamento funcional, natação, hidroginástica, dança, zumba e pilates. Matricule-se já na academia mais completa da cidade, na rua Castro Alves, número 391, fone 3661-4727. Academia Estilos, onde a saúde é prioridade. Quer ganhar uma cozinha completa? Então corre agora para o Instagram, busque o perfil oficial das lojas Center Móveis e Eletros, que está rolando um mega sorteio. Participe e concorra a uma linda cozinha completa. Para participar, procure a foto oficial do sorteio no feed do Instagram, no perfil Center Móveis e Eletros, e participe. Boa sorte para todos. Center Móveis e Eletros, a loja que vende mais barato na Bahia, com entrega e montagem grátis. Restaurante Irecê Chique Chique, oferecendo self-serve, PF, marmita, refrigerante, água de coco e mineral, tubaína, sobremesa, suco e tira-gosto. Atendendo de segunda a sexta, das 8 às 16 horas. Rua Custódio B. Moraes, ao lado do Mercado de Carne. Telefone 999588900. Organização Laura e Equipe. Restaurante Irecê Chique Chique. Armazém Mano Oliveira, menores preços de mercadorias no atacado para o seu comércio e agora também no varejo. Vá lá, conheça nosso amigo Edilson Oliveira, que vai fazer um preço maravilhoso para você revender ou para sua casa. Armazém Mano Oliveira, Rua João Guimarães, em frente à Casa de Tempero. Telefone 3661-1025. Armazém Mano Oliveira. 40 tá na cabeça. Precisamos fazer da piscicultura um projeto que realmente melhora a qualidade de vida do nosso povo. Aí é onde entra a questão da ajuda do município nessa questão de fazer acontecer os projetos de pequeno porte e de médio porte no nosso município. A piscicultura aqui com a agricultura familiar do lado. E aí a gente precisa investir e vai ser um dos focos da nossa administração. 40 tá no coração. Alcançando o nível máximo em audiência. Enquanto isso, a concorrência tá lá embaixo. Liberdade de expressão está na Constituição Nacional. Liberdade de expressão existe na Cactus FM comunitária. Aqui você tem voz, aqui você tem vez. Amigos e amigas de Chique Chique, eu sou o professor Raimundo Karatei, estou aqui mais uma vez, concorrendo a uma eleição, e quero o apoio de cada um de vocês e família. Que dia 15 de novembro você vote para vereador professor Raimundo Karatei, número 15345, e confirme. E depois vote número 15 e confirme. Muito obrigado. Até a próxima. Meus amigos e minhas amigas, mais uma vez estou concorrendo
para vereador Chique Chique. Eu, como aprendi com Raul Braga, minha meta sempre foi trabalhar para os mais carentes, as pessoas mais necessitadas. Por isso mesmo, eu sempre, já em 6 eleições, sou o vereador mais votado na zona rural, sempre estive bem votado na sede. Vamos votar em Quinquinha, o meu número é 15789. E para prefeito, Renaldinho, número 15. Olá, meus amigos e minhas amigas de Chique Chique e povoados vizinhos. Meu nome é Rosaleide, conhecido como Rose ou Rosa. Sou natural do Capixaba. Tenho 3 filhos, sou dona de casa. Estou aqui me candidatando ao cargo de vereadora e estou pedindo seu apoio. Estamos nessa luta por um Chique Chique cada vez melhor. Estou aqui apoiando o nosso prefeito, Reinaldo Braga Filho. Estou aqui pedindo seu voto para a vereadora e para o prefeito. 1599. Reinaldinho é 15. Olá, amigos. Sou eu, da Santana, e pela primeira vez candidata a vereadora, colocando meu nome à disposição do povo chique-chiquense para o pleito político. Estou aqui com o intuito de somar e, junto com o nosso prefeito, dar continuidade a essa grande administração. A minha promessa é de que, se for da vontade de Deus, quero estar lá para somar. O Eu da Santana lutando por igualdade. Meu número 15688. Por mais mulheres na política. Rádio Cactus FM Comunitária. Desde 7 de setembro de 2002. Sempre com você. 87.9. Você sintoniza e fica. Anne Andrade. Pois é, comigo mesmo, já estou de volta agora, 5 horas e 16 minutos, 5 e 16. A gente já vai aqui entrando falando sobre futebol, né? A gente já vai começar falando sobre futebol. Essa 19ª rodada do Campeonato Brasileiro, primeiro turno, está finalizando hoje. Teve jogos aí ontem, Botafogo e Ceará, saiu 2-2. Coritiba e Atlético Goianiense, 1-0 para o Coritiba. Corinthians ganhou do Internacional ontem de 1-0 também. E o Fluminense jogou contra o Fortaleza, lá no Fortaleza, no campo do Forta, né? Do campo do Fortaleza, o Fluminense ganhou de 1-0. O Flamengo, nesse momento, está perdendo para o São Paulo de 2-1. O Sport Recife está ganhando do Atlético Paranaense nesse momento. São os dois jogos que estão acontecendo agora. Começaram às 16 horas. Santos e Bahia joga hoje às 18h15, às 6h15 joga Santos e Bahia. Goiás e Vasco da Gama joga hoje também às 8h30, né? E amanhã tem Palmeiras e Atlético Mineiro, Grêmio e Bragantino. Palmeiras e Atlético Mineiro às 17 horas, às 5 da tarde amanhã. E Grêmio e Bragantino às 8 horas. Aí a rodada finaliza amanhã, tá? Amanhã, segunda-feira, finaliza a rodada do Campeonato Brasileiro aí. O primeiro turno, né, gente? Já tá chegando ao fim, a 19ª rodada. Tava em uma disputa aí entre esses 4 primeiros colocados aqui, né? Internacional, Flamengo, Atlético Mineiro, Fluminense, né? E o São Paulo, para ver quem que ia terminar o primeiro turno aí campeão, né? Quem ia terminar o primeiro turno campeão. Porém, tá ali em cima o seguinte: Internacional 35, Flamengo 35, Atlético Mineiro 32, com 2 jogos a menos, tá? O Atlético, mesmo se jogar amanhã, fica com um jogo a menos. Vai jogar amanhã, fica com um jogo a menos. Mas o Atlético Mineiro ganhando vai apenas a 35 pontos, igual a quantidade de pontos aí do Internacional e do Flamengo. Mudanças no empates, derrotas e saldos de gol, tá? O Fluminense ganhou ontem, foi a 32, e o São Paulo estava com 27, foi a 30 pontos, tá? O São Paulo, que tem 3 jogos a menos ainda, mesmo que está ganhando agora, jogando agora, o São Paulo está em quinto colocado com 30 pontos. Também temos aqui a Série B, né? A classificação da Série B é o seguinte: Chapecoense 40 pontos, é a líder, a Cuiabá em vice-líder aí com 36 pontos, América Mineiro 35, aí o América Mineiro, que era vice-líder, né, perdeu ontem. O CSA 28 pontos, Juventude 28 também. Aí vem seguido de Paraná na 6ª colocação, Sampaio Corrêa na 7ª, Ponte Preta em 8º, Avaí em 9º, CRB em 10º, Confiança em 11º, Operário em 12º, o Guarani em 13º, 14º o Vitória, né, na 14ª posição está o Vitória.
com 21 pontos. O Brasil de Pelotas aí em 15º, Cruzeiro em 16º com 20 pontos. Cruzeiro ganhou ontem, se eu não estiver enganado. Na zona de rebaixamento está o Figueirense em 17º com 19 pontos, 18º o Náutico com 19 também, 19º Botafogo com 18 e 20º está o Oeste com 7 pontos. A pior campanha aí da Série B do Oeste, né, gente? Tá uma situação bem difícil. Deixa eu ver aqui o que mais que tem de informações. Pois é, deixa eu ver. O Casares é eleito craque da vitória, né, do Corinthians no Brasileirão, e o reserva é o pior. É difícil. Inter e Cruzeiro anunciam troca de meia Maurício por atacante William Potker. É, o William Potker, que era bom, excelente goleiro, excelente jogador. Pois é. É, oficializa um acordo envolvendo Maurício e William Potker, né? Excelente jogador, realmente. Se jogar o que já jogou, né? Se estiver jogando, continuar jogando o que jogou, tá ótimo, tá excelente. Pois é. Botafogo busca sua segunda vitória no Brasileirão Sub-20 contra o Cruzeiro. É, bora ver, né? Olha só, 5:21, 5:21. Vamos de música, né? Vamos de música. Daqui a pouquinho eu volto falando mais de futebol pra vocês. Mas agora eu vou de música. Vamos de Murilo Rufo e Marília Mendonça. Frieza. Não sai daí não, tá? Fica comigo que eu tô aqui com você até as 8 da noite. Logo depois de mim veio o Roberto Almeida com o programa mais romântico da nossa terrinha, tá? O romantismo popular. Sai daí não, tá? Eu vi um instante. Essa frieza vai ter troco, viu? Vai esperando. Você precisava de um tempo, eu precisando de você. Yeah. Na inocência deixei você ir, mas notícia ruim não dá pra esconder. E esse tempo tem nome, endereço. Estaciono o carro todo santo dia na porta da sua casa. Agora eu entendo esses 15 dias de saudade ignorada. Essa frieza vai ter troco. Um dia eu vou fazer levar. Torce pra dar certo com ele e não precisa me procurar. Essa frieza vai ter troco. Um dia eu vou fazer levar. Torce pra dar certo com ele e não precisa me procurar. Se eu te ver batendo queixo, não vou mais se agasalhar. Ah, esse tempo tem nome, endereço. E estaciono o carro todo santo dia na porta da sua casa. Agora eu entendo esses 15 dias de saudade ignorada. Essa frieza vai ter louco. Um dia eu vou fazer levar. Torce pra dar certo com ela e não precisa me procurar. Essa frieza vai ter louco. Um dia eu vou fazer levar. Torce pra dar certo com ele e não precisa me procurar. Essa frieza vai ter troco. Quero ouvir, vai. Torce pra dar certo com ele e não precisa me procurar. Se eu estiver batendo queixo, não vou mais te agasalhar. Ah, se eu estiver batendo queixo, não vou mais te agasalhar. E nem
esperou a poeira baixar pra postar foto no feed. Eu sei que cê tá livre, mas não precise escancarar. Qual a necessidade de esfregar na minha cara essa felicidade com outra pessoa na boa? Eu não sou obrigado a ver o seu beijo trocando de boca. Aprende a terminar, maltrata devagar, porque ainda não desaprendi a te amar. Aprende a terminar, eu tenho sentimento, cada foto que chega é uma cerveja que eu mando pra dentro. Aprende a terminar, maltrata devagar, porque ainda não desaprendi a te amar. Aprende a terminar, eu tenho sentimento, cada foto que chega é uma cerveja que eu mando pra dentro. Aprende a terminar. Alô, tio Cio! Vem, também esperou a poeira baixar pra postar foto no feed. Rio! Eu sei você tá livre, mas não precisa escancarar. Qual a necessidade de esfregar na minha cara essa felicidade com outra pessoa na boa? Não sou obrigado a ver o seu beijo trocando de boca. Aprende a terminar, maltrata devagar, porque ainda não desaprendi a te amar. Aprende a terminar, eu tenho sentimento, cada foto que chega é uma cerveja que eu mando pra dentro. Aprende a terminar, maltrata devagar, porque ainda não desaprendi a te amar. Aprende a terminar, eu tenho sentimento, cada foto que chega é uma cerveja que eu mando pra dentro. Aprende a terminar. Vai, gente! Tchau! Faz barulho, Rio de Janeiro! Um reforço do céu, você é um daqueles milagres. É como arremessar um avião de papel e atravessar o oceano e chegar no Japão. Não acredito não que te encontrei aqui, já que tá aqui, aproveita e fica. É, o que eu mais gosto em mim é você. Seu coração é a casa mais bonita que eu já morei. É, o que eu mais gosto em mim é você. O amor da minha vida tem exatamente o seu perfil. Não mudaria nada em você, apenas o estado civil. Não mudaria nada em você, apenas o estado civil. Hoje eu tive um reforço do céu, você é um daqueles milagres. É como arremessar um avião de papel e ele atravessar o oceano e chegar no Japão. Não acredito não que te encontrei aqui, já que tá aqui, aproveita e fica. É, o
que eu mais gosto em mim é você. Seu coração é a casa mais bonita que eu já morei. É, o que eu mais gosto em mim é você. O amor da minha vida tem exatamente o seu perfil. Não mudaria nada em você, apenas o estado civil. Não mudaria nada em você, apenas o estado civil. Nada em você, apenas o estado civil. Oh, não mudaria nada em você, apenas o estado civil. Venha fazer parte das empresas que apoiam os projetos de nossa rádio. Traga o seu apoio cultural. Ele é fundamental para oferecermos uma melhor programação para os seus clientes, nossos ouvintes. Utilidades para o celular. Venha para a loja Sinai. Aqui você vai encontrar preço e qualidade. Variedade aqui tem, venha pra loja Sinai. Aqui tem preço que convém. Loja Sinai. Loja Sinai, Rua Rui Barbosa, 350, Centro de Xique-Xique. Inspirada no conceito wellness, saúde e fitness, a Corpo Dourado tem suporte completo para um estilo de vida saudável a partir de um programa de atividades desenvolvidas para cada necessidade. Isso é o que nos movimenta. Nossa competente equipe irá trabalhar na função de melhorar o seu desempenho e ajudá-lo a alcançar seus objetivos e metas. Você pode muito mais. Venha ser Corpo Dourado, um ambiente impecável, a motivação perfeita para o seu treino. A Corpo Dourado é inspirada na saúde e fitness, com foco no seu objetivo. Venha para Corpo Dourado, aulas experimentais de quarta a sábado. Corpo Dourado, Rua Monsenhor Costa, número 507, personal trainer, Xande Nunes, 74 99814 1832. Quer ganhar uma cozinha completa? Então corre agora para o Instagram, busque o perfil oficial das lojas Center Móveis e Eletros, que está rolando um mega sorteio. Participe e concorra a uma linda cozinha completa. Para participar, procure a foto oficial do sorteio no feed do Instagram, no perfil @Center Móveis e Eletros, e participe. Boa sorte para todos. Center Móveis e Eletros, a loja que vende mais barato na Bahia, com entrega e montagem grátis. Shopping da Construção. Shopping da Construção. Venha conhecer a nova loja de materiais de construção da nossa cidade. Toda linha de material de acabamento para a sua construção, com preços e condições especiais. Shopping da Construção. Aqui sua casa fica mais bonita. Rua Rui Barbosa, ao lado da Correctos Contabilidade, vizinho uma loja Sinai. Shopping da Construção, lugar de vender barato. A Clínica CDM informa que todos os dias realiza mamografia, raio-x, eletrocardiograma, ecocardiograma, mapeamento de pressão arterial, Holter 24 horas, endoscopia digestiva, ultrassonografia, consultas clínicas e exames laboratoriais com conceito excelente no Programa Nacional de Controle de Qualidade, sobre a responsabilidade de doutora Sandra Magalhães e doutor Renan Carvalho. Agende seu exame, agende sua consulta, 3661-1528 ou no WhatsApp 999-34-6125. Clínica CDM, valorizando a vida.
Dia 24 de outubro é o dia da poliomielite, ou paralisia infantil. É uma doença infectocontagiosa causada por vírus. Portanto, não deixem de vacinar as crianças. Levem ao posto de saúde mais próximo. Como é bom ver os filhos sem nenhuma sequela dessa doença. O Rotary Club de Chique Chique conclama as mães levarem aos seus filhos aos postos de saúde mais próximos para serem vacinados. É o lema do Rotary Internacional. Erradicar a poliomielite no mundo e já conseguiu em todos os países, com exceção do Paquistão e Afeganistão. Somos do Rotary, organismo para paz mundial. Fala, Reinaldinho! Obra boa é aquela que sai do papel de verdade. É aquela que se planeja e que se consegue executar. É aquela obra que, durante a sua construção, gera emprego e renda. E depois de concluída, ela serve à população, melhorando a vida das pessoas. Nós já provamos que sabemos fazer obras e vamos fazer muito mais. Eu tenho certeza que, com seu voto de confiança, Chique Chique vai ter 4 anos de mais progresso, de mais desenvolvimento. Eu voto 15. Aqui quem fala é o deputado João Roma. E vocês sabem que já no início do meu mandato eu tenho ajudado muito Chique Chique e tenho me empenhado para que realmente essa cidade possa ser um destaque em toda a região. Faço isso em especial porque sei que à frente de Chique Chique temos um administrador com toda a competência e com muito amor por essa terra, que é o meu amigo pessoal, Reinaldinho. Peço a cada um de vocês que abrace essa candidatura e vamos juntos com o Reinaldinho fazer Chique Chique que se destacar cada vez mais. Rádio Cactus Comunitária, a voz do povo. Pois é, a voz do povo. Já estou de volta agora, 5:36, 5:36. Cactus FM, uma onda de paz. Você está aqui agora acompanhando o Bate-Bola Musical comigo, tá? Com a Anny Andrade no comando. E a gente já vai falar aqui sobre os jogos, tá? O São Paulo tá ganhando do Flamengo ali e o Sport, né, tá ganhando do Atlético Paranaense. A gente vai falar dos jogos que teve ontem, teve rodada ontem, tá? Ontem, em sábado, né, teve aí Botafogo e Ceará. Botafogo, os gols do Botafogo foram de... Isso mesmo. O jogo aqui do Botafogo, os gols do Botafogo foi do Honda, tá? Aos 16 minutos de pênalti. E o Matheus Babi, aos 28. Também teve aí o Ivan Ângulo, que foi expulso. E o Luiz Otávio também foi expulso. E os gols do Ceará, o Luiz Otávio pelo lado do Ceará, tá, gente? O Ceará foi o gol de Kleber, aos 23. E Leandro Carvalho, aos 22. Olha só, o Botafogo e Ceará ficam no empate em jogo com VAR em ação e pênalti isolado. O Matheus Babi é o melhor do Botafogo, é o melhor do Botafogo em empate com o Ceará. Deixa eu só pôr uma vinhetinha aqui, rapidinho. Cadê? Hora do Esporte, equipe apostar. Pois é, desse jeito, nessa pegada. Deixa eu ver o que mais aqui. Olha só, teve um comentarista aí que falou que disse que o primeiro gol do Ceará contra o Botafogo deveria ter sido anulado por impedimento. A gente vai acompanhar, vai ver ali, tá? Teve muitos erros, muita gritaria e VAR, né? Árbitro ex-fazenda chama atenção em Botafogo e Ceará. Foi um jogo bem tumultuado, tá? Foi um jogo que o árbitro chamou bastante atenção. Botafogo empata com o Ceará em casa pelo Campeonato Brasileiro e segue em crise. O Flávio Tenuz, né, analisa empate com o Ceará e diz que estará à frente do Botafogo contra o Cuiabá. Rapaz, após 12 cartões amarelos, tá, gente? E 2 vermelhos, árbitro justifica em súmula os cartões de Botafogo 2 e Ceará 2 também. É difícil, né? O Botafogo que saiu na frente aí perde pênalti e cede empate para o Ceará. É. O Lecaro sai lesionado após forte entrada de Luiz Otávio neste mesmo jogo, tá? Já vamos aqui. Deixa eu ver. Vamos de você aqui. Agora 5:39, 5:39. Lembrando que está tendo 2 jogos agora, tá? Que começaram aí às 16 horas, tá?
Olha só, em jogo com muitas alternâncias e pênaltis marcados após intervenções do VAR, Botafogo e Ceará empataram, né, por 2-2 de pênalti. Ronda abriu o placar após o árbitro de vídeo. Deixa eu só baixar um pouquinho aqui. Foi. Após árbitro de vídeo entrar em ação no estádio Nilton Santos. Minutos depois, o Kleber, em belo chute no ângulo, deixou tudo igual. Já o Matheus Babi, ele desempatou para os donos da casa, que desperdiçaram grande chance de ampliar a vantagem, viu? Depois de uma intervenção da ferramenta, o árbitro Diego Pombo marcou nova penalidade. Mas o Victor Luiz isolou. Isso mesmo, gente, ele isolou, tá? Já na etapa final, o Leandro Carvalho deixou tudo igual no duelo alvinegro. O jogo no Rio de Janeiro foi marcado por equilíbrio e muita luta por parte das duas equipes, que encararam muita chuva e campo pesado. Na próxima terça, o Botafogo encara o Cuiabá em jogo decisivo na Copa do Brasil, na Arena Pantanal. O time terá de reverter uma desvantagem de 1-0 para seguir na Copa do Brasil. Calma aí. Foi. Pois é, precisa reverter essa desvantagem aí, né? Também pelo torneio, o Vozão recebe na quarta o Santos. No jogo de ida, empate sem gol na Vila Belmiro. O Ronda se recuperou, né? E foi bem no jogo. Vilão na derrota do Botafogo para o Cuiabá, Ronda se recuperou e fez um jogo bom lá no Nilton Santos. Além do gol de pênalti, o japonês distribuiu bons passes e prendeu a bola quando necessário, desgastando ante o ritmo da partida. O camisa 4 foi substituído. Ele foi substituído. O Vina começa mal, mas depois sobe, né? Grande destaque do Ceará no brasileiro, o meia Vina não consegue repetir o bom desempenho no Nilton Santos. Sem muita imaginação na etapa inicial, o camisa 29 não conseguiu sair da marcação e pouco se aproximou da área. Uma de suas especialidades, né, com as mexidas de Guto Ferreira, o Ceará voltou mais aceso e Vina cresceu. Um bom passe para Leandro Carvalho, o meia voltou a aparecer bem e deu a bola que resultou no gol de empate. O Botafogo faz bom jogo e mostra superação, né? O Botafogo deixou para trás a má impressão deixada na Copa do Brasil. São campeonatos diferentes, né? E fez uma boa partida no Nilton Santos, com transpiração e inspiração. O Alvinegro tomou conta do meio de campo e ditou o ritmo da partida, com boas atuações dos homens de criação, o Arley e o Babi. O Arley e o Babi foram acionados e participaram bem da partida. O Bota viu o rival crescer, mas teve boas possibilidades para sair com a vitória. No fim, faltou pernas para buscar os 3 pontos, né? Faltou força mais ali um pouquinho mais de força, né? O Ceará cresceu, né, com mexidas e equilíbrio. Após um primeiro tempo morno, o Ceará ganhou nova cara com as mexidas de Guto Ferreira, que colocou o Leandro Carvalho e Rick nas vagas de Lima e Chu. O time cresceu ofensivamente e empurrou o Botafogo para seu campo de defesa, mas também deu ao rival espaços para os contra-ataques. O time criou boas possibilidades de lado, pelo lado esquerdo, e foi premiado com o empate, né? O Tenuz aí deixa boa impressão, será, no comando aí do Botafogo. O preparador de goleiros histórico do Botafogo, o Flávio Tenuz, assumiu a bronca de dirigir o time e mandou a campo um time bem organizado, por incrível que pareça, defensivamente, e que soube aproveitar as chances criadas. A escalação de Arley se mostrou um acerto, né? E o atacante levou perigo pelo lado esquerdo. A cronologia aí, né? Aos 15 da etapa inicial, Ronda cobrou pênalti e abriu o placar. A penalidade só foi confirmada após intervenção do VAR aos 22 minutos. Aos 22 minutos, o Kleber acertou uma bomba no ângulo e empatou. Aos 27, Babi cabeceou sem chances e desempatou. Após nova intervenção do VAR, o Victor Luiz, aos 36 minutos, bateu pênalti e isolou. Pois é, né? Deveria...
deve estar até hoje pensando onde é que está aquela bola, né, que ele isolou aquele pênalti, né? Aos cinco do segundo tempo, Leandro Carvalho, ex-Botafogo, tá? A lei do ex, ele sempre entra em vigor, e empatou. Olha só, também nesse jogo, né, protestos e invasões, o Botafogo vive um dia caótico na sede de General Severiano, né, cerca de 300 torcedores protestaram contra o mau momento do time, e muitos pularam o muro e invadiram as dependências do clube. A ira dos alvinegros se voltou para jogadores de diretoria. Quase que simultaneamente, o Botafogo anunciou a contratação do atacante colombiano Ângulo. O jovem atuou apenas alguns minutos e deixou o campo expulso. Ele pertence ao Palmeiras e teve passagem pelo Cruzeiro. O contrato vai até o fim de 2021. Pois é, já entrou e já foi expulso, né, gente? Já entrou e já foi expulso aí. É difícil. Difícil, difícil, difícil mesmo a situação. Pois é. Olha só, a minha amiga mocinha, lá da Travessa Rua 6 das Pedrinhas, ela ligou aqui, pediu música de Cristiano Neves, ela que oferece para Jaqueline, o seu filho Valdemir, todos os amigos e todos os ouvintes que estão na sintonia, tá? Mocinha, um cheiro para você, um beijo carinhoso no teu coração. Sei que você tá sofrendo nesse momento aí, né, com o Flamengo aí. Ela ligou para mim e falou: ai, Anne, eu tô aqui assistindo o jogo, ligada no rádio, ouvindo você aí, mas o coração aqui no jogo. Pois é, minha amiga, 4-1 para o São Paulo, né? 4-1 para o São Paulo. Sport Recife está ganhando do Atlético Paranaense. É difícil a situação, viu? Agora 5 horas e 46 minutos, 5 e 46. Deixa eu falar rapidinho aqui de Coritiba e Atlético Goianiense e eu já volto aqui atendendo os pedidos musicais. Deixa eu só ver na nossa live. Olha, a Daiane Costa tá por aqui. Boa tarde, Daiane Costa. Um beijo para você. Obrigada pelo carinho da tua audiência, viu? Tá ligadinha aqui no Bate-Bola Musical. Você, Daiane Costa. Você, Daiane, qual time que você torce? Qual time que você torce, mulher? Pois é. Olha só. O gol do Coritiba foi do Matheus Galdesani, né? Deixa eu ver o que aconteceu nesse jogo. Deixa eu ver aqui rapidinho. Agora 5 horas e 47 minutos, 5 e 47. O Coxa com sofrimento, mas com vitória, né? Mas com vitória. Pois é, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Se a internet ajudar a gente vai lá. Participa comigo pelo WhatsApp aí, viu? 749-9986-1598, tá? Participa comigo aí, manda tua mensagem de texto, manda o teu áudio, participa comigo, vamos debater sobre futebol. Lembrando que também tem um grupo lá no WhatsApp chamado Bate-Bola Musical. Se você quiser participar, basta você manda uma mensagem aqui pro WhatsApp da Cactus e pede pra passar o contato pra Anne Andrade pra ela adicionar você no Bate-Bola Musical, tá bom? Ou então você pode ir também na página do Facebook, pela live também, aí pelo YouTube também, você pode mandar a tua mensagem, pedir para te adicionar, você manda o teu contato para mim, tá bom? Olha, jogo de transição, o Coritiba e o Atlético Goianiense era decisivo para o Coxa, tá? Não vencer em casa seria terminar o primeiro turno com uma campanha péssima, mas o time treinado interinamente por Pachequinho conseguiu uma suada vitória por 1-0 neste sábado, no Couto Pereira, e saiu temporariamente da zona de rebaixamento do Campeonato Brasileiro. E deu um pouco de sossego para Rodrigo Santana, que inicia seu trabalho nesta segunda-feira, dia 2. O cara já inicia o seu trabalho aí, né? Deixa eu ver aqui. A atuação alviverde ainda foi bem abaixo do esperado. Não foi aquilo que não foi aquilo que queríamos, né? Foi uma atuação assim de gala, como se diz, mas foi bem abaixo do esperado, mas né, venceu. Mas é possível imaginar que a evolução é viável, usando mais os reforços e tendo mais opções de qualidade do meio para a frente. O Coritiba pode pensar em um segundo turno melhor, uma obrigação para fugir do rebaixamento, tá? Tem que focar nisso, para sair ali da zona de rebaixamento e brigar na parte de cima da tabela. Um detalhe, né, que é 3 jogadores, 2 do Coxa e 1 do Dragão, saíram com lesões musculares. Efeito do calendário maluco do futebol brasileiro. Ainda mais com essa pandemia, o calendário ficou mais apertado, né, gente? O calendário ficou mais apertado com muitos jogos e poucos dias, tá?
que infelizmente tem tudo para ser ainda mais cruel até o fim da temporada. Pachequinho emulava no seu jogo de interinidade o esquema que usou em 2017. Havia uma tentativa de trivote com Hugo Moura, Matheus Galdesani e Giovanni Augusto, os três homens de frente, Neilton, Cerutti e Ricardo Oliveira. Estes últimos chegaram para ser titulares. Tinha responsabilidades também. E o auxiliar Alviverde unia dois fatores, a experiência e o respaldo da torcida. Porque a torcida faz muita diferença na escalação do time. Quando a torcida não quer, é difícil a situação. Ela pega no pé mesmo do jogador. Isso porque o time do Pacheco era muito mais próximo do que podemos chamar de senso comum do que as formações de Jorginho. Ainda havia a improvisação de Matheus Salles na lateral direita, mas era uma equipe no papel mais equilibrada, que tinha condições de se impor taticamente em campo e taticamente em campo e velocidade para contra-atacar. A ansiedade se misturou à falta de entrosamento no início de Coritiba e Atlético Goianiense. Os alviverdes tinham dificuldade de superar a marcação alta do Dragão. Claramente um time mais arrumado, isso desde os tempos de Wagner Mancini. Só que o Coxa tinha por onde sair caso recuperasse a bola. E foi o que aconteceu no gol do Galdesani. Quando Hugo Moura mandou para frente, Ricardo Oliveira prende a jogada até a chegada de Giovanni Augusto, que rolou para o meia abrir o placar. Defensivamente, o Coritiba mantinha duas linhas de quatro jogadores, com o Giovanni Augusto e Ricardo Oliveira mais à frente. Experiência, né? A vantagem precoce fazia os donos da casa ficarem postados atrás da linha da bola. Bastante atrás. Inclusive, o que fazia o Wilson ser pressionado. O goleiro fez seu milagre habitual na cabeçada de Matheus Vargas. Havia uma cautela excessiva do Coxa, o que dava ao Atlético Goianiense a chance de dominar a partida. E o primeiro tempo ocorreu assim até o final, tá? Os alviverdes se segurando na marcação e tentando sair na velocidade, principalmente com Cerutti. E os goianos conseguindo trabalhar a bola até a intermediária e dali por diante, apostando nos cruzamentos de Dudu pela direita e de Natanael pela esquerda. Giovanni Augusto se lesionou e Sarrafiori ressurgiu do limbo onde fora colocado por Jorginho. Era a mudança do Coritiba para o segundo tempo. Taticamente, não havia alterações, só o Dragão que tinha avançado ainda mais. O contra-ataque estava escancarado, mas Ricardo Oliveira precisava da ajuda do Camisa 8. O problema é que todo o sistema ofensivo alviverde sofria com a falta de ritmo, né, gente? A falta de ritmo ali faz muita diferença no jogo. E o mesmo de reconhecimento entre si. Por isso mesmo com o espaço escancarado, o Coxa não conseguia ser eficiente, como na etapa inicial, quando teve duas chances, o gol em uma bola no travessão, ambas com Matheus Galdesani. E depois de um período de mais calmaria, a pressão goiana voltou na reta final da partida. No último lance, o Wellington Rato venceu o Wilson, mas acertou o travessão. A vitória mostrou que todo mundo dizia, o elenco alviverde tinha condições de render mais e vencer partidas, mesmo sem jogar bem. É difícil você não estar jogando bem e você vencer uma partida. Acontece, né? Acontece. Mas é mais difícil a situação. E o Coxa tem que acordar, né? Segundo turno vai começar e agora eles têm que voltar. Olha só, Flamengo 1, São Paulo 4, tá? Já tá finalizando no finalzinho desse jogo. Sport Recife 1 e Atlético Paranaense 0. Daqui a pouco eu volto falando sobre Corinthians 1, Internacional 0 com expulsões, Fortaleza 0 com expulsões também e Fluminense 1, tá bom? Daqui a pouquinho eu volto. Agora a gente vai de música. Minha amiga mocinha deve estar lá doida para ouvir a música dela. Amiga, eu escolhi para você aqui, Desliga e Vem, do
Cristiano Neves, tá bom? Espero que você goste aí, tá? Daqui a pouquinho eu venho com mais futebol pra vocês aí, tá? Agora 5 horas e 54 minutos, 5 e 54. Quero mandar um alô também pro meu maninho que está lá na rua 22, o Erasmo, pra sua esposa Laísa e pro lindo Lázaro Gabriel, tá? Pro meu sobrinho lindo Lázaro Gabriel lá na rua 22 do BNH Velho, tá? Beijo carinhoso pra você, você me pediu música, já coloquei na sequência música pra você também ouvir aí, tá? E você que é um flamenguista que não torce muito, né, deve estar feliz aí. Olha só, daqui a pouquinho eu volto, 5 horas e 54 minutos. Cristiano Neves, desliga e vem. Vem aqui, pelo telefone não dá. Eu quero olhar dentro dos seus olhos e me declarar. Vem aqui, não dá pra viver sem você. Desliga o telefone, vem depressa, preciso te ver. Pelo telefone não se beija, pelo telefone não se abraça. E ter que declarar o amor assim é muito sem graça. Essa voz já está pra explodir. Desliga e vem, desliga e vem. Coração passado de insistir. Desliga e vem, desliga e vem. Vem aqui, não dá pra viver sem você. Pelo telefone não se beija, pelo telefone não se abraça. E ter que declarar o amor assim é muito sem graça. Esse amor já está pra explodir. Desliga e vem, desliga e vem. Coração passado de insistir. Desliga e vem, desliga e vem. Esse amor já está pra explodir. Desliga e vem, desliga e vem. Coração passado de insistir. Desliga e vem, desliga e vem. Desliga e vem. Ai, Natal. Acordei mais uma vez embriagado, e o seu cheiro impregnado na minha roupa. Só ficou o resto do seu beijo na minha boca. Você leu quando o coração entrou na boca. A minha saudade já tinha tomado um rumo na vida, mas desandou com a sua ligação perdida. Mandou coragem pra dizer que não. Bebi, liguei, parei no seu colchão. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Mandou coragem pra dizer que não. Bebi, liguei, parei no seu colchão. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Só me dá prejuízo. E a gente gosta desse prejuízo, né, não, Natal? Só ficou o resto do seu beijo na minha boca. Você tocando e o coração entrou na boca. A minha saudade já tinha tomado um rumo na vida, mas desandou com a sua ligação perdida. Faltou coragem pra dizer que não.
chão. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois já me dá prejuízo. Falta coragem pra dizer que não. Bebi, liguei, falei no seu colchão. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Só me dá prejuízo. É sempre assim. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Não tô coragem pra dizer que não. Bebi, liguei, parei no mudança me dá prejuízo, só me dá prejuízo. Triste como eu, diga o que ficou da história que a gente viveu. Eu caí e tudo agora lembra você me ver sem a gente. Não dá mais porque sei que sou seu. Diga por que se foi e quantas vezes se sentiu sozinho longe. Diga o que pensou pra vir buscar agora o que vivemos antes. Eu caí e vi nascer uma força que nem sei de onde pra seguir e suportar a falta desse amor. Diga o que te fez sentir saudade. Bote um ponto final. Cole de uma vez nossas metades juntos e shallow now. Diga o que te fez sentir saudade. Bote um ponto final. Cole de uma vez nossas metades juntos e shallow now. Oh, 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 oh. Diga o que te fez sentir saudade. Bate um ponto final. Colhe de uma vez nossas metades juntos e shallow now. In the shallow, shallow. In the shallow, shallow. In the shallow, shallow. Juntos e shallow now. Entre ser só seu amigo e não ser nada, prefiro ser nada. Onde é que eu vou guardar esse amor que eu tenho aqui? Me fala, como é que eu vou pegar na sua mão e não poder te levar pra casa?
ficar tão perto assim da sua boca e não poder beijá-la. E se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore, me contar que se apaixonou por alguém, é esse dia aí, é justamente esse dia que eu não quero que aconteça. Então só a amizade me esqueça. E quando você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. Toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo, te amo, te amo. Entre ser só seu amigo e não ser nada, prefiro ser nada. Onde é que eu vou guardar esse amor que eu tenho aqui? Me fala, como é que eu vou pegar na sua mão e não poder te levar pra casa? Ficar tão perto assim da sua boca e não poder beijá-la. Se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e me contar que se apaixonou por alguém, esse dia aí é justamente esse dia que eu não quero que aconteça. Então só a amizade me esqueça. E quando você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. Que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. E quando você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. Que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo, te amo, te amo. Você é apaixonada demais. Te amo. Pois é, você ouviu aí Pablo, né? Você ouviu Pablo aí, olha só. Lá pelo Facebook da Anne Andrade, já tá tendo live lá, tá bom? Você que tem a Anne Andrade no teu Facebook, dá um pulinho lá que já tá tendo live ao vivo lá da Anne Andrade aqui nos estúdios, tá bom? Deixa eu ver quem tá comigo aqui, tá? Lindo M Silva, ela, boa tarde, minha linda. Oi, amor, boa tarde pra você também, tá? Tá comigo também aqui o Marizão Moitinho, lá de São Paulo, lá de Barueri, São Paulo. Ele passa por aqui também, diz boa tarde e coloca lá Flamengo, né? Coloca lá o Flamengo. A Rita Alves também tá por aqui, ela quer lhe direcer, né? Isso mesmo, tá por aqui. O Lucas também tá comigo por aqui. O meu amigo Roberto Almeida também está por aqui, ligadinho aqui, está me acompanhando pela live do Facebook. Quem mais está por aqui, gente? É porque não dá para me ver todo mundo, tá, gente? Porque meu celular não está 100% bom, mas está, o pessoal está por aqui. Deixa eu ver quem mais que passa por aqui. Daqui a pouquinho eu dou uma olhadinha de novo aqui, tá? Deixa eu ver a live aqui, na nossa live aqui da Rádio Cactus. A Daiane Costa passou por aqui. Agora 6 horas e 9 minutos, 6 e 9. O jogo aqui já acabou, né? O jogo ali de entre o Flamengo e São Paulo já acabou o jogo. Deixa só eu dar uma olhadinha aqui.
Pois é, o jogo acabou, deixa eu dar uma conferida aqui. Mas antes disso, vamos falar rapidinho aqui, né, da seleção brasileira, né? O Roberto Almeida tá aqui, isso é, essa é minha parceira linda, sucesso. Obrigada, Roberto Almeida, você é um excelente professor. Olha só, com nova lesão, Rodrigo Caio será o terceiro cotado da convocação da seleção brasileira. Essa notícia é lá do dia 30, tá, gente? Do dia 30. Tá? Mas com nova lesão, ele, é ele será o terceiro cotado aí da seleção brasileira. O zagueiro Rodrigo Caio não conseguirá se recuperar a tempo de uma lesão sofrida na panturrilha direita e foi cortado da convocação da seleção brasileira para os jogos contra Venezuela e Uruguai, as partidas válidas pelas eliminatórias da Copa do Mundo de 2022. Acontecem em 13 e 17 de novembro, respectivamente. A CBF não confirma corte. A CBF ainda não confirma o corte, mas deve anunciar em breve o substituto do zagueiro do Flamengo. O Rodrigo Caio sentiu a panturrilha direita logo no início do treino com bola na sexta-feira. Ele treinava a parte nos últimos dias, em processo de transição do rubro-negro. Saiu mancando da atividade. Felipe, do Atlético de Madrid, convocado por Tite para as primeiras rodadas das eliminatórias, é um dos cotados para ficar com a vaga. O Diego Carlos, jogador do Sevilha da Espanha, e Samir da Udinese também estão no radar da comissão técnica canarinha. Este será o terceiro corte na lista de convocados para os jogos contra a Venezuela. E o Uruguai. Nesta semana, Tite perdeu o meia Felipe Coutinho e o volante Fabinho. Eles que foram substituídos por Lucas Paquetá e Alan. Também estão aí munidos de muito talento. A comissão técnica da seleção ainda monitora as situações de Alex Telles, lateral do Manchester United, diagnosticado com Covid-19, e Neymar, que sofreu uma lesão na virilha. O Rodrigo Caio vinha se recuperando de um edema no joelho direito e seria reavaliado neste sábado para saber se enfrentaria o São Paulo. O último jogo do zagueiro foi justamente pela seleção no dia 17 de outubro, quando substituiu Marquinhos do PSG no início do jogo do Peru contra o Peru, que o Brasil ganhou de 4-2, tá? Então aí, hoje não jogou, hoje quem jogou aí foi os moleques aí, né, o Daniel e o Gustavo Henrique, que não foi muito bem, o Gustavo Henrique, daqui a pouco eu falo sobre esse jogo do Flamengo. Deixa eu ver quem mais está por aqui, olha só, o Tuchel, diz que Neymar não vai jogar pelo Brasil nas eliminatórias. Passaria mensagem ruim? Fica aí esse clima, né? Técnico do PSG afirma que é impossível o atacante atuar pela seleção brasileira contra Venezuela e Uruguai após lesão no adutor e reclama de calendário. Vamos matar os jogadores. Realmente está um calendário muito grande e poucos dias, né? Está um calendário muito apertado. Olha só, o Samuel também está por aqui agora, tá aqui na nossa live agora, o Samuel. O Marizão Moutinho, o Wellington Bessa passou por aqui também. O Marizão Moutinho falou o seguinte: vou compartilhar na Flatustão, né? Uma página do Facebook, vou dar uma moral pra amiga. Valeu aí, tá, Marizão? Obrigada aí por você compartilhar. Você também que se sentir à vontade, pode compartilhar também nos teus grupos aí, fique à vontade, tá? É sempre bom. O técnico do PSG, Thomas Tuchel, afirma que espera pelo retorno de Neymar aos jogos do clube no fim de novembro, após a paralisação para a data FIFA. O atacante foi diagnosticado com lesão na coxa esquerda. No entanto, ele ressaltou que não acredita que o seu camisa 10 defenda a seleção brasileira nas próximas duas rodadas das eliminatórias. Ele tem uma pequena lesão no adutor. Estamos tristes por ele. Ele vai voltar depois da pausa para os jogos internacionais das seleções, comentou. Para mim, é impossível que ele jogue com o Brasil. Passaria uma mensagem ruim. Será? É difícil, né? Você aí, o Wellington Bessa, que tem sempre comentários excelentes. O que você acha? O que vocês acham? Ele vai ou não jogar aí o Neymar? Vai ou não enfrentar a Venezuela e o Uruguai aí pela seleção brasileira?
Neymar foi substituído ainda no primeiro tempo da vitória por 2-0 do PSG contra o Istambul pela Liga dos Campeões. Ele foi diagnosticado com uma lesão no músculo adutor da coxa esquerda. A CBF ainda não se manifestou sobre o possível corte do atacante da lista de convocados, tá? Para os jogos contra a Venezuela no dia 13 e Uruguai no dia 17 de novembro. Neymar é mais um da longa lista de lesionados do PSG. Além dele, os meias-campistas Draxler, Verratti e Paredes. O atacante Icardi também segue em tratamento por problemas musculares. O treinador fez questão de culpar o calendário com várias partidas em um período curto de tempo. Realmente, é um período curto de muito tempo. Dá um desgaste muito dos jogadores aí. Então, é mais cansativo para os jogadores. É difícil a situação na época de pandemia, fica bem complicado. Nós estamos matando jogadores. Há uma grande correlação entre preparação, performance e períodos de descanso. No futebol, nós sempre pegamos os melhores jogadores, porque eles também jogam por seu país. Eles têm viagem. Para mim, é muito. Não há uma fase para recuperação, declarou aí o técnico do PSG, tá? Já voltando aqui rapidinho, falando sobre futebol, começa agora Santos e Bahia, tá? Começou agora Santos e Bahia. Às 8h30 tem Goiás e Vasco da Gama, e amanhã finaliza aí a 19ª rodada com Palmeiras e Atlético Mineiro às 17h, às 17h, Grêmio e Bragantino às 20h, tá? Grêmio e Bragantino às 20h. A gente já vai aqui rapidinho, vamos falar aqui de futebol, vamos falar aqui de Corinthians e Internacional. Deixa eu só pôr aqui um fundo. Pronto, deixa eu só colocar um fundo aqui para você que está me acompanhando pela live aí. Um beijo para você, viu? E obrigada pelo carinho da tua audiência. Deixa eu ver aqui rapidinho quem está acompanhando a gente por aqui na outra live também. Quem passou por aqui? Deixa eu ver, o Wellington Bessa passou por aqui também. A Daiane Costa na live do Facebook e da Cactus FM no YouTube também. O JC Cruz também passou por aqui, deixou aquele like lá na nossa página, tá bom? Deixa eu ver aqui. Olha só, o Matheus Alvarenga aí, né, fez o gol do Corinthians, e o Thiago Galhardo foi expulso, né, gente, pelo Internacional. O Thiago Galhardo que vem jogando muito bem. Olha só, Corinthians vence Inter com o gol de Matheus Davó, e Fla pode virar líder. Isso é a notícia de ontem, né, mas o Flamengo perdeu para o São Paulo e não vira líder. Galhardo se desculpa por expulsão e nega intenção de acertar Otero. Não sou maldoso, disse aí o Galhardo. Casares é eleito o craque da vitória do Corinthians no Brasileirão. Reserva é o pior. Rivais não perdoam polêmicas e chamam o Inter de intervencional no Twitter. Olha só. O Mancini diz que a vitória do Corinthians foi gigantesca. Indica Davó titular contra o América. Pois é, situação difícil, né? Vamos aqui para essa notícia. Artilheiro do Brasileirão aí foi expulso, né? Quem tanto ajudou o Inter na temporada desta vez deixou a equipe na mão. O Thiago Galhardo acabou expulso na derrota por 1-0 para o Corinthians. Neste sábado, na Neoquímica Arena, pela 19ª rodada do Campeonato Brasileiro, a última do primeiro turno, o artilheiro se decepcionou com o episódio e pediu desculpas ao grupo. O lance ocorreu já nos acréscimos do segundo tempo, aos 55 minutos, Otero carregava a bola pelo lado esquerdo de ataque. Galhardo, que o vigiava, deu um carrinho e acertou o adversário. O árbitro Paulo Roberto Alves Júnior entendeu que o lance era para cartão vermelho e expulsou o Colorado. Após o duelo, Camisa 17 usou as redes sociais para lamentar o episódio em seu perfil no Instagram. Se justificou e assegurou que não quis agredir Otero. Ele disse o seguinte: queria me desculpar com todos no Inter pela expulsão e, consequentemente, ausência no próximo jogo do Brasileiro. Meu histórico prova que não sou um jogador maldoso. Jamais foi minha intenção acertar o Otero propositalmente. Infelizmente, o árbitro interpretou de forma diferente. Estou muito chateado, mas agora é procurar assimilar isso da melhor forma possível para voltar ainda mais forte, afirmou aí
o Galhardo. E realmente, né, tem que assimilar da melhor forma e não fazer novamente. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Vamos aqui agora. Agora, 6h19. É, pois é, olha só, o Mancini diz que vitória do Corinthians foi gigantesca, indica o Davó aí, né, titular contra o América Mineiro. Diante do líder internacional na noite do sábado aí pelo Campeonato Brasileiro. Para o nosso momento, ela é gigantesca, realmente, é muito gigantesca para o momento que o Corinthians estava vindo. O Corinthians estava vindo aí de um... não está muito bem no campeonato, não está muito bem das pernas, igual a gente sempre fala. O Corinthians busca recuperação do Campeonato Brasileiro. Nada melhor do que vencer o líder, né? Não deixamos o Inter finalizar nenhuma bola no gol. Cássio não fez defesa. Ele falava há 72 horas que não chutamos no gol do América Mineiro. E 72 horas depois não permitimos que o líder chutasse no nosso gol. Veja como o futebol como é o futebol. Pois é, olha só, os ajustes são diários, às vezes de forma enérgica, como foi feito. Eles foram guerreiros em campo, como existe a marca corintiana, né? É importante ressaltar a luta e entrega dos jogadores, elogiou o Mancini. O técnico acredita que o bom resultado para influenciar na decisão da Copa do Brasil, o Timão perdeu em casa para o América Mineiro por 1-0. E na quarta-feira, agora, às 9h30, né, vai a Belo Horizonte para a decisão de uma vaga nas quartas de finais. Tem que jogar bem, né, para tentar a vaga aí nas quartas de finais. Era necessário vencer hoje para pagar o que foi feito quarta e ganhar fôlego extra contra o América Mineiro, com a postura de quem quer continuar na Copa do Brasil, que joga um futebol diferenciado, muitas vezes com técnica, mas sempre com disposição. Essa é a cara do Corinthians. O Inter teve uma chance no começo. E a partir daí o Corinthians foi dono das ações, dominou e mereceu vencer. Surpresa na escalação, Matheus Davó marcou o único gol da partida. A tendência é que o garoto siga entre os titulares. Nessa estratégia de hoje, era importante ter atletas de velocidade para ocupar o espaço. Inter tem jogo apoiado, bem treinado, invicto e líder. E lidera o Brasileirão, mas é um time que não tem tanta velocidade para ocupar espaços. Em função disso, a estratégia era, numa roubada de bola, ter velocidade para os próximos jogos, depender da estratégia. O próximo é contra o América, fora de casa. Davó larga na frente de todos os jogadores, porque entrou bem. Cansou, mas larga na frente. É importante dizer isso. Não sei se terei o Jô ainda, indicou o Mancini aí. O Mancini completou 5 partidas no Corinthians com 3 vitórias e 2 derrotas. O Timão termina o primeiro turno com 24 pontos e vai se distanciando da zona de rebaixamento. O técnico, porém, acredita que seja só o começo de uma grande mudança. Esse jogo tem que ser e deve ser um divisor de águas. Não podemos aceitar o jogo do Corinthians como contra o América Mineiro. Não foi um jogo terrível, tá? Não foi um jogo terrível. Tivemos oportunidades de volume. Mas o que o torcedor quer ver é o que viu hoje. Vitórias, tá? O torcedor quer ver vitórias, quer ver um time jogando com raça. É difícil o torcedor dizer o seguinte, gente. O time perdeu, mas jogou com raça. É difícil o torcedor assumir isso. Mas quando o time joga com raça e perde o jogo, mas jogou com raça, faz toda a diferença. Agora o time perde, mas perde vergonhosamente, é difícil. Foi o que aconteceu com o Corinthians contra o Atlético, contra o América Mineiro, né? Então quarta-feira tem que voltar, tem que fazer um bom jogo para seguir aí, para ganhar vaga nas quartas de finais, né? Tivemos oportunidades, volumes de jogo, mas o que o torcedor quer ver hoje é o que viu, vitórias, né? Isso foi passado aos atletas. Tivemos uma conversa verdadeira, de muita cobrança. Faço isso com costume. Às vezes tem de botar dedo na ferida e falar a verdade, né? Não pode ficar passando toalha na cabeça de jogador, não. O Mancini.
Se o time jogar bem, vou exaltar. E se jogar mal, vou mostrar e tentar entender o porquê. É o que eu sempre falo nos grupos que eu participo de futebol. Tem gente que critica, mas você, o time jogou bem, mas você critica. Sim, vou criticar, sabe por quê? Porque teve erros. Ninguém acerta 100% o tempo todo. Ninguém acerta 100% o tempo todo. Você que entende de futebol, você que joga bola, você sabe muito bem do que estou falando. Você não está 100% o tempo todo, você nunca acerta, você erra, tá? Você perde o tempo da bola, você perde um gol fácil, você perde muitas coisas no jogo. Então, se o time tá bom, você vai aplaudir. Se o time jogou bem, ganhou, mas teve erros, fala também que é para melhorar no próximo jogo. É desse jeito que funciona, tá? Então, não adianta você passar a mão em cabeça de jogador, porque não vai resolver nada. Se o jogador não for bem, você vai dizer que o jogo foi bom? Não vai dizer, né? A torcida entende muito bem isso daí. Olha só, 10 minutos agora, Santos e Bahia. Daqui a pouquinho eu volto falando mais sobre futebol. Daqui a pouquinho, 6 horas e 25. Já vamos falar logo de Fortaleza? Não, daqui a pouquinho eu volto falando de Fortaleza. Marizan, obrigado por você ter compartilhado a live aí, tá bom? Obrigado mesmo. Olha só, deixa eu dar mais uma olhadinha aqui na nossa live pelo Facebook. Rapidinho. Atualizando, amanhã pode cair para 3 se Atlético Mineiro vencer. Pois é. Pois é, né, Wellington? O Wellington tá participando por aqui. Atualizando, amanhã pode cair para 3 se o Atlético Mineiro vencer. É difícil a situação, né, Wellington? O Flamengo tava dependendo só dele, porém não fez o seu serviço, não fez o seu dever de casa. Igualmente o Internacional ontem, que perdeu para o Corinthians aí, que também poderia largar na frente. Lembrando que o São Paulo, gente, tem 3 jogos a menos, tá? O São Paulo tem 3 jogos a menos aí. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui no meu WhatsApp. Pois é, esse final de semana foi o aniversário do rei, né? Esse final de semana foi o outro. Esse final de semana, né? Foi o aniversário do Pelé, fazendo 80 anos aí. Teve comparação entre ele e o Maradona. Deixa eu ver, gente, o WhatsApp saiu aqui, né? Daqui a pouquinho eu volto e coloco ele de novo aqui. Mas é o seguinte, vamos de música? Vamos de música, daqui a pouquinho eu volto. Vamos de música, não. Vamos de apoio cultural, daqui a pouquinho eu volto falando mais de futebol para vocês, tá? Não sai daí não, que eu já volto. Eu volto daqui a pouquinho. Agora, 6 horas e 26 minutos. 6 e 26. Você que tá na minha live, um beijo carinhoso para você. Obrigada pelo carinho da tua audiência. Se quiser compartilhar, fique à vontade, tá bom? Vamos pro bloco de apoio cultural e eu já volto. Venha fazer parte das empresas que apoiam os projetos de nossa rádio. Traga o seu apoio cultural. Ele é fundamental para oferecermos uma melhor programação para os seus clientes, nossos ouvintes. Está precisando de suporte contábil? Na Andra Contabilidade, você encontra um atendimento exclusivo para a sua empresa, com soluções que irão somar lucros e multiplicar resultados. Trabalhamos com serviços contábeis, fiscais, trabalhistas, abertura, regularização e encerramento de empresas. Andra Contabilidade, um novo conceito em contabilidade. Rua 24 de outubro. Contatos 3661-4286 e WhatsApp 74999581765. Andra Contabilidade. Lanchonete Pizzaria Três Corações. Aqui você economiza em dinheiro e ganha em qualidade e sabor. Temos pizzas e salgados deliciosos. Aceitamos encomendas. Venha para as Três Corações, você também. Aceitamos cartões das principais bandeiras. Rua Reinaldo Braga, 629. Organização Valdo e Gilson. Restaurante Irecê Chique Chique, oferecendo self-serve, PF, marmita, refrigerante, água de coco e mineral, tubaína, sobremesa, suco e tira-gosto. Atendendo de segunda a sexta, das 8 às 16 horas. Rua Custódio B. Moraes, ao lado do Mercado de Carne. Telefone 99958-8900. Organização Laura e Equipe. Restaurante Irecê Chique Chique.
Nada está mais na moda do que cuidar da saúde. A Academia Estilos, há 36 anos fazendo a diferença. Quer mais saúde, disposição e bem-estar? A Academia Estilos traz para você musculação, judô, jiu-jitsu, muay thai, treinamento funcional, natação, hidroginástica, dança, zumba e pilates. Matricule-se já na academia mais completa da cidade, na Rua Castro Alves, número 391, fone 3661-4727. Academia Estilos, onde a saúde é prioridade. Panificadora e lanchonete GF, uma variedade de pães para você. Temos pães para cachorro quente, hambúrguer, broa, petas, bolo caseiro e recheado. A Panificadora e Lanchonete GF também é mercearia e sorveteria. Rua Virgílio Moreira, próximo ao Gás do Parente. Telefone 74999916296. Higiene, qualidade e preço bom de verdade. Organização Gilberto e Vanusa. Precisamos fazer da piscicultura um projeto que realmente melhora a qualidade de vida do nosso povo. Aí é onde entra a questão da ajuda do município nessa questão de fazer acontecer os projetos de pequeno porte e de médio porte no nosso município. A piscicultura aqui com a agricultura familiar do lado. E aí a gente precisa investir e vai ser um dos focos da nossa administração. Qualidade tá no coração. Cactus FM 87,9. A líder de audiência em Xique-Xique. Liberdade de expressão está na Constituição Nacional. Liberdade de expressão existe na Cactus FM comunitária. Aqui você tem voz, aqui você tem vez. Amigos e amigas de Chique Chique, me chamo Guinho Bala, sou candidato a vereador pelo PT, Partido dos Trabalhadores. Sou do time de Lula, sou do time do melhor governador do Brasil, Rui Correria, sou do time de Eduardo Edésio 40 e conto com o apoio de cada um de vocês para fazer a diferença no nosso município. Meu número é 13456. Meu nome é Júlia Rodrigues, conhecida como Julinha do BNH, filha de Maria Nunes e Manuel Rodrigues, conhecido como Lili da Sucam. Sou candidata pelo PSB 40. Venho aqui pedir um voto de confiança. Meu número é 4789. 11345, mulher delicada e guerreira. Alô, Chique Chique Povoado. Eu sou Lena Carvalho, Lena da Barraca. Meu número é 11345. Uma mulher de coragem, lutando pela igualdade social. Uma nova história merece um novo nome. Lena Carvalho, 11345 e Eduardo 40. Defenda a igualdade, o melhor pra cidade, saúde e qualidade. Eu voto nela pra mudar. Eu sou Josemildo Santos, conhecido como Major Pintor. Sou candidato a vereador pelo PSB. Meu número é 40632. Por um povo mais feliz e por uma Chique Chique melhor. Meu número é 40632. Eduardo e Edésio Rocha, 40. Amigos de Chique Chique, eu, Dodão, com o número 11456, sou candidato a vereador. Sempre a favor do povo, visando e fazendo uma nova política. Mesmo sem um mandato, sempre venho defendendo o interesse do nosso povo. Passei os 4 anos cobrando dessa gestão que está aí. Pagamento dos precatórios dos professores, o convênio da Policlínica e a Dragais do Guaxinim, e entre outros. Fiz o verdadeiro papel da oposição. Por isso, venho pedir o seu voto para que isso se torne realidade. Com o número 11456, junto com o nosso futuro prefeito Eduardo e Edésio Rocha, 40. A hora é agora, 13:666. Sou Nájila Salvador, trabalhadora rural, filha de Nelson Rocha Freitas. Acreditando que a Câmara de Vereadores precisa ser de fato a Casa da Cidadania, me coloco à disposição da sociedade de Xique-Xique pelo fortalecimento da agricultura familiar, pelo desenvolvimento de políticas públicas voltadas para crianças, adolescentes e idosos, pelo melhoramento da saúde e educação de qualidade para todos. Em defesa dos interesses da sociedade, vote Eduardo 40. Nájila Salvador, 13666. Rádio Cactus FM Comunitária. Desde 7 de setembro de 2002, sempre com você. Pois é, estou de volta agora, 6 horas e 33 minutos, 6h33, estava aqui eu falando pela minha live aqui, falando com o pessoal sobre o vírus, né, sobre o Covid-19, na situação que estamos vivendo
passando por essa pandemia neste momento. O Deni Bispo está por aqui falando do Flamengo, né? Pois umas carinhas tristes acontece, né? Jogo é difícil a situação. Mas olha só, quero mandar um alô aqui para a Divina, para o Marcinho, para o Léo de Novinha, para a Mocinha, lá na Travessa Rua 6 das Pedrinhas, para Zefinho, lá na Rua 9 das Pedrinhas também, para Juliana e família, lá na Rua 2 das Pedrinhas, pessoal lá da minha cidade, né, do BNH Novo, para Vânia, para Lió, para Jéssica, para todo mundo lá, para Francisca, para Flávia, quem mais que está por lá? Para Sofia, para o Davi, para o Bernardo, para Patrick também e para o André também. Obrigada pelo carinho da audiência de cada um de vocês aí. Pessoal de Fazenda Almas, um beijo carinhoso para vocês também. O pessoal ali de Bebedouro, o pessoal de Itaguaçu da Bahia, obrigada pelo carinho da audiência. Oséias, né, que deve estar muito triste aí com que o Flamengo perdeu. O Juan, que está feliz com o Corinthians dele, que ganhou ontem. Deixa eu ver quem mais está feliz hoje aqui. O Elmo, né, lá de Palmas, Tocantins, também está acompanhando a gente aqui. Também está feliz, né, o Elmo? O seu São Paulo ganhou, né? Está feliz. O Carlos Fabiano passou por aqui também agora na live. Deixa eu ver. Gente, olha só, 6 horas e 34 minutos. 6 e 34. Vamos de dica de bem-estar aqui rapidinho. Né? Vamos de dica de bem-estar aqui rapidinho. Em meio à correria diária, deixa eu ver aqui uma vinheta aqui rapidinho, só uma vinheta não, vamos colocar alguma coisinha aqui, só para dar uma... Pronto, vou deixar aqui bem baixinho, olha só, em meio à correria diária, negligenciamos os cuidados com o nosso corpo, e mente, não é mesmo? Você aí mesmo sabe muito bem disso, a correria do dia a dia, você acaba se descuidando da tua alimentação. Mas essa não é a melhor escolha se você deseja uma vida mais equilibrada. Por isso, preparamos umas dicas de bem-estar para te ajudar. Né? Exercite-se, isso é muito importante. Faça escolhas saudáveis na hora de comer, coma alimentos saudáveis. Tá? Hidrate-se, beba bastante água, isso é muito importante. Evita muitas coisas, evita infecção. É bom para a pele você tomar bastante água também. Oi, Severina, um beijo para você. Obrigada pelo carinho da tua audiência. Ela que está lá em Goiânia, acompanhando aqui o Bate-Bola Musical. Passou aqui na nossa live e deixou aquele joia. Olha só, evite substâncias nocivas ao organismo. Use filtro solar, faz bem para a pele, tá, gente? Mas não se esqueça do sol. Durma bem, dormir bem é muito importante. Uma boa noite de sono é de fundamental importância. Não utilize medicamentos sem orientação médica, né? A gente sempre bate nessa tecla. Não use medicamentos sem orientação médica. Mantenha bons hábitos de higiene. Gerencie seu estresse. É difícil gerenciar o estresse, né? Mas gerencie seu estresse. Reserve tempo para o lazer. É sempre importante você ter lazer, tá? Reservar um tempinho para isso, para fazer aquilo que você gosta. Não compare sua vida com a vida de outras pessoas, tá? Não é porque a grama do vizinho tá mais verde que a sua também tem que estar. Fica a dica para você, tá? Não seja seu próprio padrão de beleza. Ao contrário, seja seu próprio padrão de beleza. Não vise nos outros a tua beleza, certo? Seja você mesmo seu padrão de beleza. Se olhe no espelho e fale, eu sou linda, eu sou linda, eu sou maravilhosa, eu sou maravilhosa, tá? Se você quiser usar a expressão, eu sou gostosa, eu sou gostoso, também usa, tá? Então você pode sim, você seja seu próprio padrão de beleza, tá bom? Mantenha as boas relações sociais, é de fundamental importância. Evite acumular funções para não se estressar, não ter desgaste. Controle suas finanças. É bom? Fundamental controlar a finança, né? Olha, cultive a gratidão. Seja grato por tudo. Faça um check-up regularmente, tá bom? Faça um check-up regularmente, que é muito bom. Continuando, a prática regular de atividades físicas traz inúmeros benefícios para a sua vida, tanto física quanto emocionalmente. Exercitar-se ajuda a... Deixa eu só aumentar um pouquinho aqui. Pronto. Exercitar-se ajuda a manter seu peso ideal, melhora a autoestima, combate a ansiedade e a depressão. É de fundamental importância você se exercitar, vai estimulando o teu corpo. Diminui o estresse e o cansaço. Aumenta a disposição, melhora a imunidade, melhora a força e resistência muscular,
fortalecer os ossos e articulações, melhora a postura, diminui a dor, diminui o risco de doenças cardiovasculares. Você está fazendo seu coração bombar muito rápido ali, né? Então, doenças cardiovasculares, se você se exercitar, diminui bastante o risco. Melhora a aparência da pele. Tá, então, estou precisando me exercitar, né, para melhorar um pouco a aparência da pele. Você pode começar com exercícios simples e com duração mais curta, como alguns aqui, como treino para iniciantes, né? Faça escolhas saudáveis na hora de comer. O nosso organismo, gente, precisa da ingestão diária de importantes nutrientes. Os responsáveis por nos fornecer energia são os macronutrientes, que incluem carboidratos, gorduras e proteína. Já as vitaminas e minerais são os micronutrientes essenciais para o funcionamento do metabolismo e regulação da função celular. Em contrapartida, você deve evitar substâncias que aumentam a inflamação do organismo, levando a doenças cardiovasculares, diabetes, hipertensão, entre outros. Por exemplo, gordura saturada, sal, açúcar e aditivos químicos. Então, você deve cortar isso, você deve evitar, tá bom? Essa foi a nossa dica de hoje de saúde e bem-estar. Vamos voltar aqui rapidinho, já vamos falar de Fluminense, né? Fluminense de Fortaleza e Fluminense. O Rogério Ceni que detonou a arbitragem aí, falou que a arbitragem estragou o jogo, tá? A coletiva do técnico do Fortaleza, o Rogério Ceni, após a derrota para o Fluminense neste sábado, se resumiu a um nome: Marielson Alves Silva, tá? O árbitro baiano aplicou o cartão vermelho direto para Roger Carvalho, depois de o zagueiro cometer falta em Felipe Cardoso. Na avaliação do treinador, o lance era para cartão amarelo e determinou o revés do Leão, o primeiro após 12 jogos de invencibilidade. Não tenho nem dúvida que é um lance para amarelo. Bola recuada, estava no pé do nosso goleiro. Jogador do Fluminense não chegaria. Lance passivo de cartão amarelo. Tenho convicção de que era mais do que suficiente. Quando você pega um árbitro como Marielson, Toschi, não tem condições. Aí você vê Rafael Claus, arbitragem sempre perfeita. Marcelo de Lima Henriques, arbitragem limpa e perfeita. Aí vem um cidadão que faz o que faz. E ainda com mais 3 ou 4 pessoas dentro da sala do VAR que concordam com o que ele faz. Qual é o intuito? Ele perguntou. Jogar um campeonato para quê? Com um lance capital desses, decidir uma expulsão. 3 jogos dentro de casa jogando com um. 2 jogadores a menos. Lance claro, revisto e comentado para todos. Lamentou o Rogério Ceni. E ainda concluiu o seguinte. Eu joguei futebol e sei que não era lance para cartão vermelho. Aí o que você pode pensar? Que o jogo ou o resultado é o objetivo principal? O resto do jogo perde-se. Que foi um bom jogo, disputado, mas se esvazia por um erro grotesco. O cara veio e estragou o jogo. Toschi estragou contra o São Paulo. Enquanto vem os bons árbitros brasileiros e não tem uma polêmica. Como pode um cara dar vermelho para um lance desses e os outros 4 caras do ar-condicionado concordarem com isso? Perde toda a graça que é o futebol. Ganhar ou perder faz parte do futebol, mas com tomadas de decisões dessas não tem condições. Citou o Rogério Ceni, ele que ficou furioso com a expulsão aí, né, gente? Ele ficou furioso mesmo, dá pra ver pela entrevista dele que ele citou vários outros árbitros aí. Difícil a situação, viu, Rogério? Difícil mesmo a situação. O Fluminense derrotou o Fortaleza por 1-0 neste sábado, né, pela última rodada do primeiro turno do Campeonato Brasileiro, em um jogo com poucas oportunidades ofensivas criadas. O time carioca aproveitou um erro da defesa cearense, conquistou o segundo triunfo consecutivo e quebrou uma invencibilidade de 12 partidas dos cearenses. O Wellington Silva fez o gol do triunfo. Com o resultado, o Fluminense se garante em 4º lugar até o desfecho. Até o desfecho dessa rodada, né, gente? Atinge o objetivo de terminar o primeiro turno no G4. A equipe tricolor soma 32 pontos e está ao lado do Atlético Mineiro.
O líder é o Internacional com 35. O São Paulo está 5 pontos atrás, agora não mais. Em quinto lugar e no momento tem 4 partidas a menos na tabela de classificação em relação ao tricolor carioca, né? É difícil a situação. O São Paulo agora tem só 3 jogos a menos. Já o Fortaleza se mantém em 8º lugar com 24 pontos e está a 3 do G6. O time de Rogério Ceni, que acabou de ser eliminado pelo São Paulo na Copa do Brasil, perdeu a chance de dormir na zona de classificação para a Libertadores. O Iago se multiplica e é o melhor em campo. Novidade do time de Odair Helman para o jogo. Iago voltou de lesão com a missão difícil de substituir o Dodi, um dos melhores jogadores do Fluminense em 2020. E o camisa 20 não só retornou bem, como foi o melhor em campo no Castelão. Incansável, o meia se multiplicou em todos os setores. Fez 6 desarmes, ganhou 10 dos 15 duelos e teve um acerto de 90% dos passes. Destaque na vitória de casa. O Caio Paulista, né? O Caio Paulista tenta, mas erra muito e é o primeiro sacado. O Fluminense não teve atuação inspirada no Castelão. Do meio para frente, a equipe foi burocrática e criou pouco, apesar de ter tentado bastante enquanto esteve em campo. O Caio Paulista errou a maioria dos lances e foi voluntarioso. Mostrou que está um pouco abaixo dos seus companheiros tecnicamente. Mantido por Odair Helman no time titular, o camisa 70 foi o pior do Fluminense e acabou substituído pelo Wellington Paulista. Os desfalques aí, o time do Odair Helman teve trabalho para escalar o Fluminense, pois perdeu 3 importantes jogadores após a vitória contra o Santos por 3-1. O volante Dodi e o centroavante Fred estavam suspensos pelo 3º cartão amarelo. Nenê ficou fora por causa de uma lesão muscular. Olha só, já voltando aqui rapidinho, vamos ver aqui as partidas deste momento. Pois é, Santos 2, Bahia 1, tá? 31 minutos do primeiro tempo, Santos 2, Bahia 1. Agora 6 horas e 45 minutos. Oi, Patrícia, um beijo para você, obrigada pelo carinho da tua audiência aí, viu? Você que tá aí ligadinha aí, sempre está aí ligadinha aqui pela Cactus FM, está ligada na melhor. Obrigada pelo carinho da tua audiência. Gente, vamos de música, né? Vamos de música. Eu vou jogar música para vocês aqui agora. A gente vai de Rafa Torres, tá? Vamos de Rafa Torres aqui. Daqui a pouquinho eu volto com mais informações de futebol para vocês, tá? Pessoal lá de Almas, um beijo para vocês aí, tá? Minha mãe mora por lá, minha avó também. Tô doida para ir lá de novo. Tô doida para ir lá de novo. Olha só, agora vamos de música. 6 horas e 46 minutos. Daqui a pouquinho eu volto falando mais de futebol, tá bom? Uma das mais especiais. A vida é um rio, estamos no mesmo barco. Remaremos juntos. Pra onde vai esse rio? Ainda não sabemos, mas remaremos juntos. Ainda temos estrelas pra alcançar, sonhos pra sonhar, flores pra regar. Mas precisamos fazer isso juntos, e vamos fazer isso juntos. Não seremos os mesmos jamais. Se a gente falar menos e agir mais. Não seremos os mesmos jamais. Se a gente fala menos, age mais. A vida é um rio.
estamos no mesmo barco. Que? Pra onde vai esse rio? Ainda não sabemos, mas remaremos juntos. Ainda temos estrelas pra alcançar, sonhos pra sonhar, flores pra regar. Mas precisamos fazer isso juntos, e vamos fazer isso juntos. Não seremos os mesmos jamais. Se a gente fala menos e age mais. Não seremos os mesmos jamais. Se a gente fala menos e age mais. A vida é um rio, estamos no mesmo bar. Que lindo, obrigado. Trabalho que acabou comigo. Tô aqui com os pés pra cima, pronto pra dormir. A saudade de você visitar frequente, e nem a sua tia chata que irritava a gente. Saudade da gente. Tirando isso. Até que eu tô dando conta. A Julinha tá banguela e o Pedro só pronta. O que faltava do carro eu já quis ter conta. Falando nisso, terminei o livro que você pediu pra eu ler. E só na página 70 entendi você. Naquela parte onde diz que o amor é fogo que arde sem se ver. Como é que tá aí? De você faz tempo que não ouço nada. Fala um pouco, sua voz tá tão calada. Sei que agora deve estar impressionando os anjos com sua risada. Mas de você faz tempo que não ouço nada. Fala um pouco, sua voz tá tão calada. Aí de cima fala alto que eu preciso ouvir. Como é que tá aí? Que agora deve estar impressionando os anjos com sua risada. Fala alto aí de cima que eu preciso ouvir. Como é que tá aí?
Rádio Cactus FM Comunitária, ZYX 87,9 MHz estéreo. Estúdios e escritórios, Rua Expedicionário Pompeu Ribeiro dos Santos, Xique-Xique, Bahia. Telefone 3661-1598. Uma empresa da Associação de Desenvolvimento de Xique-Xique, ADCX. Uma onda de paz. Venha fazer parte das empresas que apoiam os projetos de nossa rádio. Traga o seu apoio cultural. Ele é fundamental para oferecermos uma melhor programação para os seus clientes, nossos ouvintes. Genial Diagnóstico por Imagem, realizando ultrassonografia do abdômen superior, abdômen total, rins e vias urinárias, mamas, tireoide, próstata, morfológica primeiro e segundo trimestre, obstétrica, pélvica transabdominal, transvaginal, escroto, parede abdominal, região cervical, ultrassonografia do músculo esquelético, consultas médicas, punção da mama e tireoide. Rua Dom Pedro II, número 181, telefone 3661-1707 ou 99819-9932. Genial Diagnóstico por Imagem, cuidando de você. Quer ganhar uma cozinha completa? Então corre agora para o Instagram, busque o perfil oficial das lojas Center Móveis e Eletros, que está rolando um mega sorteio. Participe e concorra a uma linda cozinha completa. Para participar, procure a foto oficial do sorteio no feed do Instagram, no perfil arroba Center Móveis e Eletros e participe. Boa sorte para todos. Center Móveis e Eletros, a loja que vende mais barato na Bahia, com entrega e montagem grátis. Shopping da Construção. Shopping da Construção. Venha conhecer a nova loja de materiais de construção da nossa cidade. Toda a linha de material de acabamento para a sua construção, com preços e condições especiais. Shopping da Construção. Aqui sua casa fica mais bonita. Rua Rui Barbosa, ao lado da Correctos Contabilidade, vizinho uma loja Sinai. Shopping da Construção. Lugar de vender barato. A Clínica CDM, sempre procurando trazer o melhor para os seus clientes, informa que, em homenagem ao Outubro Rosa, está trazendo para a nossa cidade um especialista na área de mastologia. Então, mulher, não esqueça que o câncer de mama tem cura e a prevenção é o melhor remédio. E no Outubro Rosa, além de condições especiais para os exames de mamografia e ultrassonografia mamária, você contará também com o atendimento do médico mastologista. Para agendar sua consulta, marcar o teu exame, é só discar 3661-1528 ou no WhatsApp 99346125. Clínica CDM, valorizando a vida. Está precisando de suporte contábil? Na Andra Contabilidade, você encontra um atendimento exclusivo para a sua empresa, com soluções que irão somar lucros e multiplicar resultados. Trabalhamos com serviços contábeis, fiscais, trabalhistas, abertura...